Fala galera, seja muito bem-vindo a esse vídeo. No vídeo de hoje aqui eu quero ensinar vocês, tá, como aumentar o gráfico aí do Grand Truck Simulator. Como aumentar os gráficos? Vamos entender nesse vídeo de hoje. Vamos entender então? Vamos lá. Você acessa aqui, ó, configurações, tá vendo aqui embaixo aqui, ó. Lembrando que você tem que estar nessa tela inicial. Se você tá fazendo uma viagem aí, vem nas configurações, beleza? E vem aqui, ó, embaixo aqui, ó, nessa engrenaginha com a chavinha, tá vendo? Clicou, beleza, vai cair aqui. Aí você vem aqui, ó, em gráficos, tá vendo? Gráficos, resolução. Aí você coloca extreme, qualidade dessa textura. Coloca aqui, ó, nesse primeiro de cima aqui, ó, beleza? Ó, tudo aqui, tá tudo aqui, ó, certinho o que você quer mudar, o que você não quer, ó, quantidade de árvore, tá vendo, ó? Lone tá no máximo, beleza? Então tem tudo aqui, ó. É, resolução, ó, tá vendo? Tem tudo. Caminhão, tem antinovoeiro. Se você quer ativar, você ativa. Tudo certinho, tudo ok, ó. Freio também ativa. Tudo certinho, ó. Isso aqui então, isso aqui aumenta a qualidade 100% aí do jogo. Se você, mas lembrando que se você quiser ativar tudo, deixar tudo no máximo, tem que ter pelo menos aí uns 3 GB de RAM, 4, viu? Entendeu? Acho que pelo menos no máximo 3 GB de RAM para rodar, beleza? Agora, se você quer fazer aqui já automático, assim, ó, nos casos no modo automático, basta clicar aqui, ó, tá vendo aqui, ó, muito baixo, baixo, médio, alto, muito alto, extremo. Coloca aqui, ó, extremo. Beleza, aí vai, já vai aqui, ó, automaticamente. Tudo tá no extremo, beleza? O que que você faz? Vem aqui, ó, em aplique. As mudanças foram salvas. Agora basta fechar. Pode voltar. Pode voltar tudo certinho, beleza? Aí, ó, tá tudo no máximo, ó, a qualidade do simulador. Espero realmente ter ajudado vocês aí. Até o próximo vídeo.